E aí, Well, sabe me dizer o que é improviso? É tipo aquilo que faz na hora, né, mano? É isso mesmo, e sabe como se improvisa com bumbum? Não, não. Como é? Ah, é desse jeitinho. É um estouro, sempre no improviso com esse bumbum. Chama as amigas pra ir pra balada e sempre pegar mais de um. Sempre com esse teu jeito doce, meio ela improvisa o bumbum, desafiando as amigas pra fazer um tatatum-tum. Agora se prepara, pois vamos soltar a batida. E quero ver tu aguentar, pois esse hit vai pegar. Agora se prepara, pois vamos soltar a batida. E quero ver tu aguentar, pois esse hit vai pegar. Vai, quica com a bunda, vai, senta com a bunda. Vai, improvisando com bumbum. Vai, quica com a bunda, vai, senta com a bunda. Vai, improvisando com bumbum. E aí, DJ Abel, essa novinha eu estouro, né não? Essa novinha é um estouro, sempre no improviso com esse bumbum. Chama as amigas pra ir pra balada e sempre pegar mais de um. Sempre com esse teu jeito doce e meigo, ela improvisa o bumbum, desafiando as amigas pra fazer um tatatum-tum. Agora se prepara, pois vamos soltar a batida. E quero ver tu aguentar, pois esse hit vai pegar. Agora se prepara, pois vamos soltar a batida. E quero ver tu aguentar, pois esse hit vai pegar. Vai, quica com a bunda, vai, senta com a bunda. Vai, improvisando com bumbum. Vai, quica com a bunda, vai, senta com a bunda. Vai, improvisando com bumbum.